Ah, Bosky. Bosky. Procure no tempo. Ah, merda! Devem ter-se cruzado com o Jeff e a Elena. Temos de voltar para a entrada. Neste momento estou mais preocupada com... Afastem-se! Perfeito. Ali embaixo. Estou a vê-lo. Estou a vê-lo. É a nossa oportunidade. Vamos sair daqui. Temos de ser rápidos. Perfeito. Oh!
Sim, aqui vamos nós. Acho que o caminho está livre. Vamos! Oh, merda! Onde estão eles? Já estava à espera disto. Fogo!
quer continuarmos. Foi atingido. Estou bem. Deixa ver. Ok, tu vais ficar bem. Muito bem. Consegues levantar-te? Acho que sim. Ok, anda, eu ajudo-te. Não! Não, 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 deixa isso. Está estragada. Aqui vamos. Opa! Nate! Ele está bem. Não é, chefe? Vá lá, abre essa porta. Ele não aguenta. Temos de deixá-lo para trás. O quê? Não! Abre a porta, Chloe! Vamos morrer por tua culpa!